Aracaju e ao 17º Encontro Nacional da ANPOV. O Brasil tem vivido um processo de acirramento das relações políticas e de conflitos e contraposições frequentemente muito duras, não raro, violentas. Esse cenário já se anunciava em nosso encontro de 2014 e motivou a introdução em nossa pauta de uma novidade. Mesas de debate sobre conjuntura que provocavam nossos colegas a mobilizar sua formação e a pensar a experiência contemporânea como problema filosófico. Estou hoje em Aracaju, no 17º Encontro da ANPOV, para retribuir essa gentileza. E sei que há alguns colegas de Portugal que participam também. Gostaria que esta aproximação entre a ANPOV e a Sociedade Portuguesa de Filosofia, iniciada pelas diretorias das duas instituições há cerca de 2 anos, se venha a tornar mais forte no futuro próximo. É curioso que estamos aqui no Teatro Tobias Barreto, digamos assim, grande pensador sergipano, e eu reparei que hoje mesmo em Lisboa, no Palácio da Independência, está a decorrer o 11º Seminário Tobias Barreto, uma vez que Tobias Barreto também é, digamos, pensado e comemorado em Portugal. Levar a ANPOV para o centro da universidade e envolvê-la com várias outras atividades da terceira semana acadêmica é provocar a antiga discussão sobre o lugar que a filosofia ocupa na universidade, por um lado, mas também somar esforços para que ela, juntamente com as demais áreas do conhecimento, possam se fortalecer e juntas combaterem a ignorância e o obscurantismo que ultimamente tem assombrado o país por outro. Vejo que nesse momento a presença da Associação Nacional de Pós-Graduação em Filosofia é importante para debatermos e resistirmos para que a filosofia, a sociologia, a arte, a educação física continue no núcleo comum como disciplinas obrigatórias do currículo de ensino médio. Essa vai ser uma grande luta, mas com certeza, com o apoio de todos os educadores, dos pais, da sociedade, nós vamos reverter essa intenção do governo através de uma medida provisória de forma muito autoritária. Nem a ditadura militar teve coragem de fazer uma reforma de ensino através de uma medida provisória. Portanto, a nossa expectativa é que possamos reverter essa situação e vamos continuar tendo as nossas aulas de filosofia, de sociologia, de arte, de educação física no nosso ensino médio.